habilitados ao desempate. Próximo, número 5 da ordem de entrada, Cláudio de Azevedo Goja, traz cartucho J-Men 3. Vamos anunciando que para as provas de um metro e dez e 1,20 m, ou seja, as próximas três provas do dia de hoje, prova aberta, prova do grupo 1, prova aberta, prova grupo 2, prova aberta e prova grupo 3, o nosso curso designer, senhor Leandro Balente, está nos informando que o percurso será o mesmo para as três provas. Portanto, reconhecimento único para 1 metro, 1,10 m, 1,20 m, as próximas seis provas desse concurso.